E meus amores, aqui quem fala é a Alina, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui para o canal. E cara, finalmente, né, troquei de óculos e meu óculos agora tem um super reflexo que vocês vão ver toda a bagunça da minha mesa, né? Mas enfim, antes de tudo, gente, já segue lá no Instagram, cara, eu vou deixar ele em algum lugar aqui, tá? Me segue lá e já mete o like no vídeo e compartilha o canal com seus amigos, gente, porque vamos chegar, cara, já 9 mil inscritos, falta muito pouco, cara, não sei mais ou menos quanto que falta não, mas deve faltar em média uns 70, 60 inscritos, então assim, gente, compartilha lá e vamos bater a meta aí de 9k. Eu não sei se vamos conseguir os 10 até o final do ano, né, igual eu queria, mas tudo bem. Então, gente, hoje eu vou estar roletando aqui na caixa 38, né, que chegou aí nessa madrugada. Eu tenho GP a Pampas, então, assim, vou comprar primeiramente 30 caixas. Primeiro vou ver se eu tirei tudo do baú, porque, né, gente, igual eu falei, eu sempre tiro tudo do baú quando eu tô roletando, né, nunca aqui achei que eu tinha ficado. Tirei tudo, roleto com o SAS, não entro em servidor, né, deixa eu sair aqui do Agulhas. Não, na verdade eu não entro em canal, eu entro só no servidor. Então vamos lá, gente, cadê? Enfim, vou começar comprando 30 caixas primeiramente. Igual, gente, uma dica de quando eu roleto caixas de GP. Geralmente eu deixo elas todas no automático, eu não sou muito de ficar rodando caixas de GP, não. Eu deixo no automático aí, se ganhar, tá. Eu tenho muita sorte em caixa de GP, mas em que pareça, eu tenho sorte demais. Eu antigamente, gente, não ganhava nada, cara. Até que eu peguei umas, vamos dizer assim, mamãezinha, ganhei. Nossa, gente, que isso? Foi muito fácil, velho. Que isso? Na moral. Ah, nem sei se eu vou continuar roletando, não. Não quero mais de uma. Não vou continuar roletando, não. Então é isso, gente. Achei que o vídeo ia ser mais longo, né? Não tava esperando de ganhar assim no início. Na verdade, gente, eu vou deixar, acho que eu vou deixar aqui roletando, cara. Eu vou deixar aqui, deixa no automático aí, quem sabe mais uma, né? Então, gente, cara, vem muito rápido, velho. Eu tô assim, ok, né? Eu vou finalizar as caixas, gente, porque assim, eu sou uma pessoa que eu não consigo manter as caixas ali, sabe? Tipo, eu vou roletar elas depois e provavelmente eu vá ganhar repetido. Então, gente, vocês viram que a minha técnica deu certo, né? Sempre roleto no automático. Caixas de GP tem que ser no automático, cara. Sempre quando eu tento manual não dá certo, gente. É incrível. Eu já ganhei muita SR99 lá na SR99, SR99. Ganhei muita aí comprando caixa, gente. Outro. Cara, que isso? Então é isso, gente. Gastei tipo 30 caixas, que é 43 mil GP, pra ganhar duas. Tá muito GG, cara. Eu vou trazer gameplay com ela pra vocês. Provavelmente ainda essa semana. Eu não vou prometer não, mas talvez ainda essa semana eu traga. E é isso, gente. Quero ganhar mais não. Obrigada. Duas já foram. Tá aí, ó. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje. Se vocês se inscrevam no meu canal. É isso aí, né? Vamos lá, peraí. Cadê? Secundário. Oxi. Ah. Tá bugado, né? Então é isso aí, gente. Beijão e até o próximo vídeo.